Terminando o round por aqui para mais uma edição do nosso quadro Não Deixe de Ouvir. É isso aí, a Tribhus todo mês sacando alguns dos bons lançamentos do rock independente nacional para trazer aqui para vocês. Então, sem mais demora, bora lá! O Overdose Nuclear lançou um single, Raízes da Revolta. A banda de Ubatuba, no litoral paulista, trabalha suas influências do thrash metal com uma boa produção e muita pegada. O instrumental merece muito destaque com o uso de elementos do shot nos riffs de guitarra e nas levadas de bateria, adicionando a levada regional todo o peso do metal, criando um trabalho com uma identidade muito interessante. O vocal berrado canta sobre questões sociais que geram revolta na população. Um trabalho bem legal do quarteto e que vale a sacada. Não deixe de ouvir. Como raízes crescem sob a lama, cada cidade e a favela. A revolta cresce forte dentro dela. Raízes traz a força, raízes sangrentas de luta e de dor.